Adriana. Eu estou aqui representando a coordenação regional do Instituto Chico Mendes. De cara, eu já quero logo cumprimentar o nome da nossa coordenadora regional, que é a Kelis. Falar da BR-319, para mim, é sempre uma questão muito importante, até porque eu vivi em certos municípios que fazem contato direto com a BR-319, que é o município de Lábrea e o Maitá. Então, eu trabalhei nesses dois municípios, morei nesses dois locais, trabalhei tanto no escritório do IBAMA como nas unidades de conservação daquela região. Então, aí é convite do IDESAN. Nós vamos falar um pouquinho sobre as unidades de conservação federais no âmbito da BR-319, tentando mostrar para vocês um pouco do nosso cenário atual, os desafios, que são gigantes, e as oportunidades que nós estamos vislumbrando agora em relação ao processo de gestão e implementação dessas unidades. Entre as ações e atribuições do Instituto Chico Mendes, podem citar implantação, gestão, proteção, fiscalização e monitoramento de unidades de conservação criadas na esfera federal. E, além disso, também fomentar programas de pesquisa, preservação e conservação da biodiversidade, inclusive de espécies ameaçadas de extinção. A partir da criação do ICMBio, houve uma reconfiguração em que não existe a figura de superintendência do ICMBio, e ela foi, não substituída, mas a estrutura análoga à que era a superintendência do ICMBio chama-se coordenação regional. No Brasil, nós temos 11 coordenações regionais, e elas não atendem a esse desenho de Estado. Por exemplo, aqui, está vendo essa linhazinha aqui? Essa linha aqui são as divisões geográficas da nossa unidade, da abrangência e da atuação das nossas unidades de conservação, das nossas coordenações regionais que trabalham nas unidades de conservação. Por exemplo, a coordenação regional 1, ela fica sediada em Porto Velho, e tem atuação nas unidades tanto do estado de Rondônia, do Acre e um pedaço do Mato Grosso, além dessa região aqui sul do estado do Amazonas. A nossa outra coordenação regional aqui, mas para o âmbito mesmo da BR-319, é a coordenação regional 2, que fica sediada aqui em Manaus, da qual eu sou analista ambiental, e tem foco de atuação nas unidades do meio do Amazonas para o norte e todo o estado de Roraima. Na BR-319, elas encontram-se aí nos domínios da região do Interfluxo Purus Madeira, que são duas grandes tributárias da Amazônia. Hoje, o que temos de criada são 11 unidades de conservação federais, 9 estaduais no Amazonas, é isso mesmo, 5 estaduais em Rondônia e 55 terras indígenas, 42 delas completamente inseridas nessa área de influência direta da 319 e 13 parcialmente. Então, é um grande mosaico de áreas protegidas. Em se tratando especificamente das unidades de conservação federais, todas elas são 7,58 milhões de hectares. É muita terra protegida. E aí aqui as 11 federais, que são elas o Parque Nacional do Mapinguari, que fica aí com os limites entre o estado do Amazonas e Rondônia. Nós temos o Parque Nacional Nascente do Lago Jari, no Amazonas. A Reserva Biológica da Bufari, a Estação Ecológica de Cunhã, a Reserva Extrativista do Lago do Cunhã, a Reserva Extrativista do Capana Grande, Manicoré, a Reserva Extrativista do Médico Luiz, em Lábrea, a Reserva do Ituxi, também em Lábrea, a Floresta Nacional de Maitá, a Floresta Nacional Barra do Fari e a Floresta Nacional do Iquiri. Eu subliei aqui essas de
de negrito, porque são as unidades de foco de atuação do projeto de design, né, Henrique? São essas aqui. São mais ali na parte do meio. Então aqui a gente tem o mapa visual mostrando todas as federais aqui, riscadas com a linha. As verdes escuras são as de proteção integral e as verdes mais claras são as de sustentável. E temos duas bem aqui, ó, limites com as margens da BR-319, que é a reserva estatística instalada no Capão Grande e o Parque Nacional Nascente do Lago Jari, que inclusive estivemos agora, no começo de outubro, percorrendo os limites dessas duas unidades de conservação que ficam em contato com as margens, para uma ação de monitoramento, e logo em seguida aconteceu aquele episódio todo lá em Maricá. Bom, e como é que essas unidades elas encontram-se hoje em se tratando da implementação? Com relação ao plano de manejo, nós temos três cenários. Para a BR-319, por mais que o planejamento de elaboração dos planos de manejo esteja acontecendo de forma integrada, cada unidade vai ter seu plano de manejo individual, mas o grande X da questão é que eles tenham um alto grau de integração, até porque as unidades ali do mosaico da 319 estão muito próximas umas das outras, inclusive com realidades às vezes muito parecidas e até iguais. Então, nessa elaboração dos planos de manejo para as unidades da BR-319, quem está encabeçando é a nossa coordenação de manejo, lá em Brasília, na Coman. E dentro dessa estrutura da Coman foi criado um grupo de trabalho em que existem os coordenadores do plano de manejo, sendo um na sede, um aqui na CR, na nossa coordenação regional, e os gestores das unidades de conservação. E o objetivo dessa nova metodologia é realmente integrar os resultados de diferentes diagnósticos e subsidiar o planejamento de ações, programas e políticas públicas, como, por exemplo, vou falar mais à frente do caso específico da proteção para 319, que hoje já está sendo pensada e executada de maneira integrada. Temos publicado hoje, oficialmente, o plano de manejo da Reserva Extrativista do Lago do Capão Grande. Os que estão em processo de elaboração, mas com previsão para fevereiro agora, de 2018, são os planos de manejo da Reserva Biológica da Pufari, do Parque Nacional Nascente do Lago Jari e do Parque Nacional do Mapinguari. Então, com previsão já de conclusão em fevereiro de 2018. E o restante das unidades, no âmbito aqui, que eu estou me referindo às receitas do âmbito da BR-319, tá, gente? Estão com previsão para até o final de 2018. Todas as unidades de conservação federais da BR-319 já têm seus conselhos gestores formados no funcionamento. Porém, estamos em processo de mudança também em relação à criação e ao funcionamento desses conselhos. Nos dias de hoje, os conselhos eles eram criados a partir da indicação de um coletivo de instituições, do poder público, estadual, federal, municipal, organizações da sociedade civil e outros segmentos, em que não era a ideia, sempre foi de conselho ser feito de forma paritária, né? Que não ocorresse a indicação de mais instituições do setor público, por exemplo, e poucos de comunidades. Então, sempre a formação dos conselhos tentava atingir esse nível de equilíbrio, mas era o coletivo todo de instituições. Em 2014, foi publicada uma nova instrução normativa do ICMBio, em que prevê uma nova formação
para as unidades de conservação que ainda não têm seus conselhos gestores criados, e aquelas que já têm seus conselhos gestores criados vão ter que passar por um processo de readaptação, seguindo os critérios dessa nova IN. E o que muda? O que muda agora é que os conselhos gestores, eles vão ser criados, ou aqueles que vão sofrer essa nova ressignificação, por setores. Então, depois de ter definido os setores das unidades de conservação, aí sim são identificadas quais as instituições que vão compor aqueles setores. Por exemplo, se em unidade de conservação tal, um dos setores por indicação do coletivo do grupo de trabalho for identificado que esse setor é a pesca, aí as unidades que fizerem referência à atividade da pesca vão representar esse setor dentro do conselho. A mesma coisa, por exemplo, para o extrativismo, onde temos algumas unidades de conservação que estão unindo e chamando o setor de agro-extrativismo. Dentro do setor são indicadas as instituições que vão representá-lo. Nós achamos que isso é um grande avanço, à medida que vamos conseguir elaborar e executar planos de ação desses conselhos com um foco bem mais direcionado. Em relação às unidades da BR-319 que são contempladas pelo programa ARPA, nós temos as seguintes: de proteção integral, a Reserva Biológica da Bufaria, o Parque Nacional da Pinguari, Nascente do Lago Jari e Estação Ecológica de Cunhão. Então, essas aí são as unidades do Grupo Integral que recebem o apoio de doações feitas pelo programa ARPA. De uso sustentável, nós temos a Reserva Extrativista Lago do Cunhão, do Lago do Capana Grande, do Rio do Xi e do Mandipurus. Nesse contexto, as que não são contempladas pelo programa ARPA são as florestas nacionais de Barra do Fari, Humaitá e Plana do Iquiri. Além disso, o ICMBio está participando também do programa de paisagens sustentáveis que está sendo, sendo guiado pela Conservação Internacional e está atuando naquela região ali da 230, algumas áreas da BR-219 também, alcançando alguma dessas unidades. Em relação à proteção, como o próprio professor Felipe falou na palestra dele, essa região aí da BR-219, toda ela está sendo, de alguma forma, influenciada, invadida, atacada, por conta das ações do desmatamento. Inclusive aquela área ali, né, ela é considerada como a região do alto do desmatamento. Então, todas essas unidades, elas estão vulneráveis e frágeis frente a essa questão do desmatamento. Diante disso, o ICMBio, ele agora instituiu o Plano Nacional de Fiscalização, que é o PLANAF. Inclusive, essa semana está tendo lá em Brasília agora uma oficina de trabalho também para tratar sobre as questões do PLANAF e como as ações vão ser desdobradas no ano que vem, considerando todo o ocorrido lá no município de Humaitá. E queremos reafirmar aqui que uma das ações prioritárias, sim, no processo de implementação das unidades de conservação são de combate ao desmatamento. Essa foto aqui, eu tirei ela no início do mês de outubro, em que fomos lá para a BR-319. E essa foto aqui, ela é nas margens do Parque Nacional Nascente do Lago Jari. Então, toda a parte muito próxima, fora dos limites do parque, está sendo bastante invadida, num sentido de lá para cá, né, Rondônia, Amazonas, essa foto aqui super recente, e de pessoas naquele processo de migração para cá, né, colonos que
fazem a casinha e começam a abrir 10 hectares, 20 hectares, e isso foi uma situação que me preocupou bastante. Muito embora, no sentido daqui de Manaus para Porto Velho, os limites da reserva extrativista do Lago do Capão Grande ainda estejam com muita integridade, isso já não aconteceu nos limites em que passamos aí pertinho do parque, e o cenário realmente foi esse aqui. A nova estratégia de atuação realmente é integrar esses planejamentos de gestão de proteção, tanto com o ICMBio como com instituições parceiras, para a gente conseguir ganhar força e conseguir atuar de fato no combate ao desmatamento e na proteção dessas comunidades lá na BR. E aqui nós temos o episódio ocorrido lá em Maitá. Aquela foto do parque foi tirada uma semana antes, que eu estava, inclusive, com a nossa coordenadora, fazendo esse trabalho de monitoramento lá nas margens da Resex do Capanã e do parque do Mapinguari, uma semana antes. E uma semana depois ocorreu essa tragédia, que destruiu as estruturas do IBAMA e do Instituto Chico Mendes, lá no município de Maitá. Não sei se vocês lembram, mas no ano de 2010 ocorreu um episódio parecido em Lábrea. Vocês lembram? Então, eu estava lá em Lábrea naquela época, o episódio foi exatamente lá na frente da casa onde eu morava, na praça, e tá, estávamos na época na cidade, eu e a outra servidora, que era a gestora da outra Resex. Então, assim, foi muito assustador ver que isso se repetiu numa proporção inimaginavelmente maior, né? Na época, eles não destruíram nosso patrimônio, foi aquela ofensiva toda contra os servidores, contra a atuação nossa lá na região, mas a gente vê que agora a situação tomou proporções muito maiores. E as consequências do episódio de Humaitá são gigantes, impactam diretamente as ações das unidades da BR-319. Né? Então, o Maitá sempre foi considerado o núcleo ali de onde irradiam muitas coisas. Né? As operações irradiavam dali, muitas ações saíam dali também. Então, ali era um ponto estratégico de atuação para a gestão dessas unidades da BR. Então, tivemos aí a destruição total do nosso patrimônio físico lá no município, envolvendo os carros. Inclusive, um dos carros que a gente tinha levado para lá da CL, e foi também o barco da Fonamaitá, além dos prédios. O prédio do IBAMA era próprio, mas o ICMBio era alocado, né? Além do patrimônio documental. Em consequência ao ocorrido, os servidores, eles foram retirados imediatamente da sede de Maitá. E foram, então, paralisadas todas as atividades ali no município em relação às unidades de conservação, todas, né? E o Maitá estavam sediadas oficialmente, naquele momento, a Floresta Nacional Balada Fari, o Parque Nascente do Lago Jari, a Floresta Nacional de Atuarana e a Floresta Nacional de Maitá. Inclusive, no dia que houve esse acontecimento, a equipe daqui da CR estava lá em Maitá inaugurando a criação do Núcleo de Gestão Integrada, que eu vou falar mais um pouco à frente. Então, no dia de inauguração do Núcleo de Gestão Integrada, aconteceu tudo isso. E, além dessas unidades que já estavam sediadas lá, iriam ser sediadas outras recém-criadas agora lá no sul do Amazonas, né, mais ali para a região da 230, que é a área de proteção Campos de Manicoré, a Reserva Biológica de Manicoré, o Parque Nacional do Acari, as Florestas Nacionais do Aripuanã e do Pati. Inclusive, estávamos naquele exato momento com o edital de chamamento para gestão dessas unidades. Então, assim, tudo isso foi totalmente paralisado. Hoje, devido a essa paralisação, saiu uma portaria em que esse MGI, que era para estar funcionando lá em Maitá, ele está funcionando agora lá em Porto Velho,
sem previsão nenhuma de retorno para monetar. Então, vocês estão sendo repensadas muitas coisas. Na época do ocorrido lá em Lábrea, para nós retornarmos ao município de Lábrea, foram quase 5 meses de planejamento, de várias estratégias de retorno, né? E agora realmente a gente nem prevê uma perspectiva quando vai voltar, logicamente o CMB vai voltar, mas a gente não tem essa previsão. E aí, diante de tudo isso, são muitos desafios para a gestão das unidades de conservação lá na BR, principalmente agora, depois que a gente está sem sede lá no Muay Thai, né? Então, aí eu citei alguns aqui, lógico que estão, existem muitos outros, mas esses aqui são os mais gritantes. Então, temos diferentes categorias de unidades de conservação para elaborar os planos de manejo. Então, a equipe que está elaborando, ela está tentando considerar. Existem muitas coisas em comum, mas existem também muitas particularidades em cada unidade, né? Isso é um desafio, fazer esses planos de manejo que realmente atendam, quem está mediando a MEB, mas é uma ideia que foi comprada, foi colocada em prática e participa também do Ministério Público. Quem mais foi? Me ajuda? Ministério Público, Ministério Estadual. Ministério Estadual não, a Procuradoria do Estado, né? O pessoal do ITEAM. Então isso foi muito importante à medida de que muitos termos de concessão de direito real de uso conseguiu sair do plano aí do sonho e virou realidade para muitas, mais milhares de famílias extrativistas que moram em reservas extrativistas. E os recursos da compensação ambiental, que também existe aí um recurso que vai ser destinado para as unidades daqui da Amazônia. Então essas são as oportunidades que nós vislumbramos agora de verdade. É. Bom, foi uma apresentação breve de contextualização, eu imagino que devem surgir agora alguns questionamentos. Eu agradeço vocês aqui o e-mail, o contato lá da CR.